Você já conhece o catálogo da HBO Max? O streaming reúne em um só lugar as marcas HBO, DC, Cartoon e Warner Bros. Lá você encontra séries como Game of Thrones, Euphoria e Friends. Além disso, as estreias da Warner no cinema chegam na plataforma 45 dias após o lançamento mundial. Neste vídeo eu vou te contar quais séries da plataforma você não pode deixar de assistir. Big Little Lies. A série acompanha o cotidiano de três mães que vivem em um balneário de luxo chamado Monterey. Enquanto Madeline lida com uma traição em seu casamento, Celeste sofre com a violência de seu marido. Já Jane, recém-chegada ao local, tenta esquecer um assédio sexual sofrido no passado. O elenco conta com Nicole Kidman e Reese Witherspoon. Chernobyl é uma minissérie que dramatiza os eventos relacionados ao desastre de Chernobyl em 1986, na antiga União Soviética, e os esforços de limpeza que se seguiram. A série é chocante em sua descrição precisa dos eventos do desastre, particularmente no heroísmo empreendido para conter o vazamento, mas também nos eventos horríveis que o envenenamento por radiação teve nas pessoas expostas a ele. A minissérie foi um sucesso de crítica, ganhando vários Emmys. Euphoria. Nessa história da adolescência moderna, um grupo de estudantes do ensino médio lida com diferentes situações típicas da idade. Drogas, sexo, busca pela identidade e redes sociais. Rue Bennett é uma jovem de 17 anos que desde pequena sofre com crises de ansiedade. A personagem passa sua infância realizando tratamentos psiquiátricos e na adolescência usa drogas para encontrar a liberdade que precisa para fugir da realidade. Zendaya, que interpreta a protagonista, acabou de ganhar o seu segundo Emmy pela atuação. Game of Thrones. De muitas maneiras, Game of Thrones alterou o cenário da TV no início dos anos 2010. Baseado nos livros de George R.R. Martin, o seriado mostra famílias poderosas disputando um jogo mortal pelo controle dos Sete Reinos de Westeros, para assumir o Trono de Ferro. Atualmente, a HBO Max exibe o spin-off da franquia, focado na origem da família Targaryen, intitulado A Casa do Dragão. Mare of Easttown. Em uma pequena cidade da Pensilvânia, uma detetive tenta resolver um caso arquivado de pessoas desaparecidas e o assassinato recente de uma adolescente. Além da pressão causada pelo fato de que parece que todos ao seu redor são suspeitos em potencial, ela ainda tem que lidar com a perda de seu filho e a sua vida que parece estar desmoronando. Succession. Neste drama de sucessão corporativa, acompanhamos o cotidiano disfuncional da família Roy, proprietária de um conglomerado de mídia e entretenimento. Em meio à incerteza sobre a saúde do patriarca, os integrantes da família brigam pelo controle da empresa. A série explora as diferentes tentativas dos filhos de Logan Roy para assumir a companhia e aborda o relacionamento entre eles. É hoje a melhor série de drama no Emmy. Pacificador. No spin-off do Esquadrão Suicida, acompanhamos Christopher Smith, também conhecido como Pacificador, que agora foi encarregado de outra missão para ajudar a salvar o mundo, com um grupo totalmente diferente de desajustados em sua equipe. Também podemos ver mais de sua vida doméstica e a criação caótica que o levou a se tornar o protetor da paz que é hoje. The Flight Attendant. Cassie é uma garota festeira que bebe até apagar, gosta de encontros de uma noite só e se sustenta à base de refrigerante e picles. E ainda assim consegue chegar na hora do seu trabalho como comissária de bordo. Mas quando ela acorda em um quarto de hotel em Bangkok, ao lado de um homem morto, com quem teve um encontro na noite anterior, ela passa a ser investigada pelo FBI e precisa provar que é inocente, apesar dela mesma duvidar disso. The White Lotus. Criada por Mike White, a minissérie ganhadora do Emmy apresenta uma sátira social. A história tem como foco as férias de vários hóspedes que relaxam em exclusivo resort havaiano. Mas a cada dia que passa, uma complexidade sombria emerge entre os turistas e os alegres funcionários do hotel. Jennifer Coolidge também foi premiada pela sua atuação na série. Watchmen. Em uma realidade alternativa, onde vigilantes mascarados são tratados como bandidos, a série épica abraça a nostalgia da graphic novel original de mesmo nome, enquanto tenta abrir novos caminhos. A história se passa em Tulsa, no Oklahoma, 34 anos após a narrativa original. Após o ataque de supremacia branca ao departamento local, que deixa apenas dois sobreviventes, são aprovadas leis que permitem que os policiais escondam suas identidades atrás de máscaras. Uma dessas policiais, a Angela, adota a identidade de Sister Night e luta contra os racistas enquanto lida com o legado de décadas dos vigilantes. E você, é fã de séries de TV? Não deixe de se inscrever aqui no canal do Pop Séries para não perder nenhuma notícia do seu programa de TV favorito. Eu te espero no próximo programa. Até lá!